Olá, boa tarde. Já estamos no ar com mais um Form Design. Então, se quer uma casa ou empresa ampla, sofisticada e moderna, é bom ficar ligado nas novidades em arquitetura e construção, decoração e sofisticação. Roda aí os nossos destaques de hoje. Vamos visitar o lar de uma reconhecida designer de interiores para conhecer toda a decoração, as formas como os ambientes foram pensados e o seu dia a dia. Tem ainda um restaurante que reúne a boa gastronomia e um ambiente sofisticado dentro de um shopping em Ribeirão Preto. Mas agora você conhece um local privilegiado, com infraestrutura completa e de fácil acesso aos principais pontos da cidade. Excelente para quem quer morar e viver bem. Se você está pensando em mudar o estilo de vida, então, que tal contar com o conforto e os vários benefícios de um condomínio fechado? Por isso, nós viemos até esse local, onde está sendo construído um residencial, para listar algumas vantagens em se morar nesse tipo de empreendimento. Confira! A segurança é um dos benefícios mais importantes e tudo começa diretamente da guarita, local onde se controla a entrada e saída de visitantes 24 horas por dia. A estrutura de um residencial oferece ainda uma completa integração da natureza, com bosques nativos, praças, lagos, áreas verdes, playgrounds para as crianças e espaços de convivência. Com planejamento e administração adequada, a preocupação é preservar o local com todas as suas belezas naturais. Também é possível contar com várias opções de lazer para que os moradores desfrutem do bem-estar, descanso e diversão a qualquer momento. Olha só que local privilegiado para fazer uma caminhada e praticar atividades físicas e não se preocupar com o horário. Sem contar, é claro, que aqui as crianças também podem brincar com liberdade e os pais ficarem despreocupados. Localizados em áreas mais reservadas e afastadas dos grandes centros urbanos, esses residenciais costumam proporcionar paz e sossego ao dia a dia. Por isso é que os condomínios fechados tendem a ser a melhor opção para quem quer relaxar e curtir os bons momentos com a família. Apesar das casas ficarem em locais mais afastados e em bairros selecionados estrategicamente para o conforto e segurança, os residenciais estão sempre próximos às necessidades básicas dos moradores, tornando o dia a dia mais prático. Por isso, é bom optar por um empreendimento com fácil acesso aos principais pontos da cidade. Viu como morar em condomínio fechado é uma opção que reúne muitos benefícios? Então, eu tenho uma dica especial para você que ainda está em dúvidas sobre o melhor empreendimento para morar com estilo e muita qualidade de vida. Olha só! Traga sua família para viver com muito conforto e tranquilidade no residencial Alto do Castelo. Mais um empreendimento da construtora Pereira Alvim. Residencial fechado, com localização privilegiada no ponto mais alto de Ribeirão. Lotes a partir de 360 metros quadrados. Aproveitem, são as últimas unidades e o pagamento facilitado. Residencial Alto do Castelo. Bons ventos esperam por você. Então não perca tempo e venha conhecer o Residencial Alto do Castelo. Mais um sucesso com a credibilidade da construtora Pereira Alvim. Localizado em uma das áreas que mais cresce em Ribeirão Preto, bem ao lado da Fazenda Santa Maria, o Alto do Castelo oferece lotes a partir de 360 metros quadrados, com preços acessíveis, facilidade de pagamento e uma completa infraestrutura no ponto mais alto da cidade. Em breve, uma nova avenida permitirá acesso direto para o bairro Recreio das Acácias e para a Avenida Celso Charuri. Vem investir e viver com qualidade e conforto em Ribeirão Preto. Aproveite as últimas unidades. Mais informações no Espaço de Negócios da Pereira Alvim, na Avenida João Fiuza, 2777, ou aqui no Plantão de Vendas. Acesso pela Rodovia Anhanguera, quilômetro 299. Residencial Alto do Castelo. Bons ventos esperam por você. Fim de ano está aí e nada melhor do que buscar soluções
para aliviar as tensões e o estresse do dia a dia. Então vem comigo conhecer produtos que vão trazer mais qualidade de vida. Que tal recarregar as energias depois de um dia intenso de trabalho? Então vem comigo conhecer algumas soluções de spas para se inspirar e montar um ambiente lindo e aconchegante dentro de casa. E tudo isso você só encontra na Rio Lex, rede de franquias de hidromassagens spas e ofurôs, que chega ao mercado oferecendo produtos de qualidade. Aqui o cliente tem consultoria especializada, desde o momento da venda, instalação e assistência completa no seu imóvel. Com foco na qualidade de vida, a marca garante excelência dos produtos, com matérias-primas de primeira linha e designs arrojados. Inovação e qualidade em produtos que prezam pelo bem-estar caracterizam a marca, que já possui mais de 20 lojas no Brasil. Então venha para a Rio Lex, rede de franquias de hidromassagens, spas e ofurôs, e mande o estresse por água abaixo. Avenida João Fiuza, 1282, Alto da Boa Vista, em Ribeirão Preto. Telefone 3235-2030. E após o break, tem o quadro que está fazendo muito sucesso e os diferenciais de um restaurante que prioriza a cozinha mundial e abre espaço para as festas de final de ano. Eu volto em um minuto, não saia daí. E nós já estamos de volta para visitar o Lar do Cilar, de uma das mais respeitadas profissionais em Ribeirão Preto e região. Seja bem-vindo à minha casa. Obrigado. Estou aqui com toda a minha equipe do Form Design. Me convida para entrar? Por favor, seja à vontade. É um prazer. Aqui você pode ver que é uma integração total. É um apartamento para pessoas, vão falar, viúva, separada, sozinhas. Tudo se comunica aqui. Então eu tenho o meu escritório aqui. Já que você mora e trabalha aqui no moro apartamento. Moro e trabalho. Tenho o meu escritório aqui, o meu estar aqui, o meu jantar e a minha cozinha. Tudo integrado. Tudo é um ambiente só, como você está observando. Por quê? Porque aqui eu trabalho, eu vejo a TV, eu vou ali na cozinha, faço alguma coisinha, se eu estiver cozinhando, enfim. Tá tudo junto. E isso daqui mostra bem a arquitetura moderna. Antigamente usava-se sala de visita, a sala de televisão, tudo era cômodo separado. Aqui é um pouquinho da minha vida. Ângela, muito bom, muito gostoso também, né? A gente tá aqui conhecendo um pouquinho do seu espaço, do seu cantinho. Eu sei que você anda bastante, viaja bastante, trabalha bastante, né? Mas é muito bom receber nossa equipe aqui. Esse é meu canto. E sem perder tempo, nós vamos conhecer um restaurante que reúne o melhor da gastronomia dentro de um ambiente acolhedor e sofisticado em um shopping de Ribeirão Preto. Confira. Conheça agora um ambiente diferenciado que reúne a boa gastronomia e um lugar acolhedor para curtir momentos de lazer e aproveitar as festas de final de ano. Então vem comigo viver e saborear as delícias de uma cozinha mundialmente reconhecida e um shopping em Ribeirão Preto. É isso aí, pessoal, e agora eu recebo aqui no Form Design o chefe Alejandro Blanco, que comanda o Espaço Gourmet aqui do Ribeirão Shopping. Chefe, o sucesso do nosso Espaço Gourmet continua, né? Continua. Agora temos toda a programação de Natal, que está toda focada, pode imaginar, né? Peru, estamos fazendo umas bolachinhas de gengibre fantásticas, estamos trabalhando com muitas nozes, com castanhas, e está o pessoal acudindo a perguntar para dicas, para ver como enfeitar uma mesa de Natal, como fazer um prato de Natal, mas está verdadeiramente bem. É isso aí, esse é o Espaço Gourmet do Ribeirão Shopping, comandado pelo nosso chefe. E nosso giro gastronômico aqui pelo Ribeirão Shopping continua, chefe. Continua forte e firme. A gente começou com a Itália, depois foi para a Alemanha, a gente foi para a Austrália. Agora estamos aqui sentados com esta maravilha que temos em frente de nós, no Mousse Cake. O Mousse Cake tem uma variedade no cardápio fantástica. Eles têm cardápios, um cardápio bastante continental. Ele tem pratos franceses, italianos, belgas. Ele tem uma mistura aqui de esta bruxeta que é italiana. Tem um pouquinho de queso brie, que é francês. Tem esse presunto cru jamón, que nós chamamos na Espanha, que é maravilhoso também. Ó, tô aqui que está, minha boca está salivando já.
Ronaldo, conta pra gente sobre o sucesso do Mousse Cake, que surgiu aqui em Ribeirão Preto há mais de 10 anos e hoje se espalhou por todo o Brasil. Isso é verdade. É uma criação aí do Oswaldo Oliveira, né? Mousse Cake surgiu em Ribeirão Preto e já tá espalhado pra todo o Brasil aí. Eu gostaria de dar um destaque à loja aqui do Ribeirão Shopping. Conta pra gente sobre o cardápio encontrado aqui. O cardápio é bem variado, é um cardápio bem contemporâneo aí, que você encontra de uma simples lanchinha até um prato bem sofisticado aí, passando aí, a gente tem em especial aí uma novidade que está surgindo agora, que são os pratos famílias, são pratos que servem de 2 a 3 pessoas, tá? Temos aqui o nosso camarão aqui com arroz cremoso, bem crocante por dentro do camarão, uma delícia, um espetáculo esse prato, viu? E sem contar de várias coisas do nosso cardápio aí, massas, risotos, crepes, a parte de lanches, ele é bem variado o cardápio, tá? O nome da casa é doce, né? Não podia deixar de faltar, né? É, temos aí um waffle de brigadeiro, que é um espetáculo, belas taças, banana frita com sorvete, marshmallow, chantilly, é uma sobremesa mais gostosa que a outra. É, e também os sucos, a carta de vinhos, os chopes e cervejas especiais. É um diferencial da casa, né? O cardápio é bem variado, as cervejas para acompanhar, harmonizar com os pratos, né? Tudo bem pensado, tudo bem trabalhado aí, para que a gente se sente bem satisfeito e permita um momento especial aqui na casa, né? Conta pra gente sobre o final de ano. Eu sei que várias pessoas, todo mundo escolhe o Mousse Cake para confraternizações. É um momento especial, a casa tem um ambiente todo diferenciado para a pessoa permitir a tal momento agradável, né? E a gente preparou algo especial para o pessoal aí. Dá para a gente trazer os amigos, trazer a família, vamos fazer uma confraternização aí da empresa. A gente preparou, a gente personalizou para que o pessoal se sinta mesmo à vontade, se sintam mesmo como se aqui também fosse a própria casa dele aqui, né? Um ambiente bem diferenciado. É, informações para maiores grupos também, para as empresas, só procurar o Ronaldo e toda a equipe do Mousse Cake aqui do Ribeirão Shopping. Muito obrigado hoje participando do nosso quadro do Ribeirão Shopping aqui no Form Design. Sejam sempre bem-vindos e o Mousse Cake aguarda vocês aqui no Ribeirão Shopping. É isso aí, Ribeirão Shopping, sempre muito mais. E no programa de amanhã, tem os diferenciais de um projeto arquitetônico totalmente decorado com peças e móveis sofisticados. Tem ainda dicas para você escolher a iluminação ideal para o seu ambiente e vai ver o que deve ser feito para que as crianças se interessem pelas refeições. E o Form Design desta quarta-feira termina aqui. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E amanhã nós temos um novo encontro marcado ao 12h45 aqui na tela do SBTRP. Mas enquanto isso, curta, compartilhe e deixe o seu comentário em minhas redes sociais. Um grande abraço, tchau!